devíamos cumprir com aquilo que nós prometemos ontem, na reunião de ontem. Foi um pedido vosso. Vocês queriam saber se aqueles que já tinham concluído poderiam começar com a atividade ou então se deviam esperar. Como eu tenho dito, a nossa grande preocupação é ver-vos de volta à vossa atividade comercial. Porque quanto mais dias vocês ficarem sem exercer a vossa atividade, são vocês que perdem, são os vossos filhos que perdem, são as vossas famílias, é a economia do município. E neste momento em que o país está a passar, acaba também afetando a economia do nosso país.